a máquina aí. Tá com um barulho muito forte no motor. Percebe aí quando eu aciono o pedal, o barulho aumenta. Tô batendo ferro. Vamos começar a desmontar. Essa daí é a embreagem dela, né? Vamos desmontar. Vamos tirar já. Tirando, nós já percebe aí que tá solto. Esse é o disco. Os parafusos também tava tudo solto aí dentro. Era por isso que tava fazendo aquele barulhão. Aí eu acho que colocaram esse papelão aí como um calço, devido o disco estar com desgaste. Aí calçaram, só que aí os parafusos soltou tudo. Aí tudo finalizado e parafuso apertado. Vou fazer o teste agora. Agora ficou bom. Barulho original.